Oi, lindezas! Olha quem está de volta, mais uma quarta-feira. Então, gente, o vídeo de hoje trouxe os favoritos do momento que eu mais estou usando ultimamente. Eu sei que vocês gostam, né, de saber mais um pouco o que eu uso, os truquezinhos, os produtinhos de cuidados e tal. Então eu vim trazer agora pra vocês. Ficou curiosa? Então vem comigo! Então vamos começar, eu vou pegar aleatório o que vier, porque tem, ó, produtos de cabelo, tem pra cuidar com a pele, paleta, maquiagem, tá bem, tá? Realzão mesmo, que está fazendo parte dos meus cuidados, do meu dia a dia. Então, vamos começar. Pra quem acompanha lá no Instagram sabe que eu uso demais o pó banana. Esse daqui é o da Zanf. Isso é fininho, não estoura no flash, é perfeito, tá? Pó banana. Essa paleta de quarteto de sobrancelha que eu fiquei realmente chocada quando eu usei a primeira vez da minha make, que eu recebi há pouco tempo, mas depois que eu comecei a usar, não parei mais. Eu abandonei aquela outra que eu usava, tipo, há muito tempo. E agora só estou usando essa, porque ela é muito pigmentada. Tem a parte do iluminador, tem a pastinha pra fixar. E o preço é maravilhoso. O que mais? Água termal da Aspa. Isso aqui, ó, já tá uns bons anos comigo. E eu recebi da Aspa. Essa daqui eu amo, não troco por nada. Água termal. Eu vou pela parte da pele, tá? Então, primeiro, vamos lá. Agora eu resolvi me organizar aqui no meio do vídeo. Tem essa bruma da Fina Severina. Tá até com preço, gente. Falei R$19,90. Maravilhosa. A fixação faz a pele durar muito mais, a make. Eu amei realzão mesmo. Então, a bruma da Fina Severina, uso todos os dias. Essa paleta aqui, que também já tá bem surradinha de tanto que eu usei, é a Be Fabulous da Ruby Rose. Olha isso aqui, gente, tá até acabando. Eu tô gostando dela, como tá nessa pegada mais de inverno, tá friozinho, eu gosto desses tons mais terrosos, mais laranja, avermelhados. Então eu tô gostando bastante dessa, qualidade muito boa, muito pigmentada, preço ok. Então essa daqui é uma dica, tá? Na parte da pele ainda, depois que eu descobri isso daqui, mulher, eu não deixo de usar toda vez que eu vou preparar a make, porque é instantâneo o efeito desse produto, que é o Blur Effect da Zanf. Eu fiquei apaixonada, o cheiro, e faz também durar muito mais a make. Então, Zanf, obrigada por me apresentar esse produto aqui, porque eu amei, real. Então, esse é o primer da Zanf. Quando eu faço spa day, eu sempre gosto de fazer pelo menos, vai, uma vez por semana, cuidados com a pele, tá? E eu gosto de usar esse carvão detox, amo fazer máscara de argila, qualquer tipo de máscara. E eu tô gostando muito dessa daqui, que é da Kiss New York, que ele é de carvão detox. Remove as impurezas, limpa os poros profundamente e hidrata a pele. É maravilhoso, eu gosto muito, deixa a pele com um aspecto bem gostoso, bem macio e limpa de dentro pra fora, sabe? Eu sinto que a pele fica diferente o aspecto. Então, esse daqui é o que eu faço em spa day, assim, cuidados com a pele. Também, parte de pele, isso daqui é coisa de avó, tá? Muito antiga essa dica. Eu acho que eu já dei em algum vídeo essa dica aqui da Minâncora. Quando eu tô com aquela espinha indesejada e aí no dia seguinte eu vou ter que gravar, ter algum job, alguma coisa, e eu tô com aquela amiguinha. Então, eu gosto de usar, aplico só na região da espinha, que já no dia seguinte ele já seca muito rápido. Salva quando aparece alguma espinha indesejada na minha face. Eu recebi, acho que na Beauty Fair, gente, olha quanto tempo. E eu não tinha usado. Depois que eu comecei a usar isso aqui, gente, eu amei. Booster Detox. Meu, ele é maravilhoso. Veio, tipo, esse é um mini, tá? A amostrinha. Só que eu gostei muito e eu pretendo comprar. É da Colos. É um anti-age. E ele é em conta-gotas. Ó, não sei se você consegue ver, tá vendo? É vermelhinho. O cheiro é muito gostoso, eu quero comprar o grandão dele. É uma linha nova da Colos. É maravilhoso. Tá até acabando. E pra demaquilar a maquiagem, eu amo isso daqui, que eu uso muito. Kiss, me nota, tá? Por favor. É legal que é 2 em 1, limpa e esfolia. Então, ele é o único que não irritou minha pele. Então, eu amo demaquilar a make com esse daqui da Kiss New York. E ele também é carvão detox, tá? Em parte de limpeza também da pele,
Minha queridinha, pra quem não viu no vídeo de comprinhas da 25, tem aqui no canal, que eu comprei na 25 de março, isso daqui eu não fico sem também mais no dia a dia, que é a Forio Fake. E eu amei, cara. Isso daqui faz muita diferença, isso daqui também faz parte do meu spa day. Então ele faz limpar muito mais profundamente a minha pele. Então eu vi total diferença, assim, na primeira semana que eu comecei a usar. Então eu já não fico mais sem, porque dá uma baita diferença na minha pele. Agora, como anda frio na minha cidade, minha pele tá respondendo demais, gente. Tanto o meu corpo, quanto a pele do rosto, tá muito ressecada. Região aqui, ó, é onde eu mais sinto. E aí começa, tipo, meio que irritar minha pele. Então eu queria um hidratante que não tivesse cheiro, fosse neutro e não fosse oleoso. E aí eu vi a Joyce Kitamura uma vez falando dessa linha Cicaplast da La Roche. E aí eu falei, meu, vou comprar e testar. E eu amei. Porque o que é legal dele é que você pode hidratar tanto parte do rosto, parte do corpo. Se você tiver com os lábios ressecados, também pode passar nos lábios. Então, tipo, onde você precisar, a região que tiver mais seca, você pode usar esse produto aqui. Então eu super indico, é o Cicaplast Balm B5 da La Roche. De cabelo, tá, que está salvando, é esse produtinho aqui, shampoo a seco da Aspa. Acho que é de limão. Tem um cheirinho bem gostoso, tira instantaneamente a oleosidade do cabelo. Então às vezes a gente tá naquela correria, não deu tempo de lavar o hair, assim, ou tem um job, eu tenho que gravar e eu preciso estar com o cabelo bonito, né? Então isso daqui tá salvando, tá? Eu uso muito esse shampoo a seco. Ah, gente, de perfume que eu estou amando usar ultimamente é esse daqui, o Egeu. Ele é bem docinho, bem gostoso. Eu vou espirrar agora. É muito gostoso. E olha que eu não gosto de perfume doce. Eu gosto mais amadeirado. Só que esse é um doce agradável, gostoso. É muito bom. Muito bom e fixa super bem na pele. Então esse é o dos últimos tempos que eu estou mais usando. O hidratante corporal, este daqui da Vaquinha, que é da Boticário, que eu até mostrei no meu Instagram, estavam dando de graça essa amostra aqui. Não é tão pequena, né? Gente, é maravilhoso. Eu com certeza irei comprar o maior, porque esse daqui que a gente ganhou é de 100ml. Hidrata super bem, o cheiro fica até o dia seguinte. Eu amo, amo e com certeza comprarei outro. Gente, então acho que esses foram meus produtinhos. Eu tentei ser breve, que eu tô usando nos últimos tempos. É cuidados com a pele, é por causa que minha pele anda ressecada, o que que eu tô usando, quando aparece uma espinha. Então é isso, eu espero realmente que vocês tenham gostado. Comentem aqui uma indicação legal de produtos aí que vocês costumam usar no dia a dia também, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!